Opa, salve família, só passando aqui rapidão para dizer para você que ainda não me segue no Instagram, começar a seguir lá para estar tá acompanhando um pouco mais da minha vida. Sempre tô postando um pouco da minha rotina, né, da minha vida em geral. Tô sempre interagindo com o pessoal por lá também. Posto quando sai vídeo, quando eu abro live, então me segue lá. Tamo com a metinha de 1K de seguidor ainda esse ano. Se Deus quiser, vai dar tudo certo, a gente vai conseguir. Então já segue lá para você ficar por dentro de tudo que o Bloblo tá postando e interagir comigo também. É nóis, curtam o vídeo. Salve, Emerson, beleza? Você testou um joguinho do Bleach? Achei um joguinho bem paia. Parece jogo mobile, mas ele é de jogo mobile, pô. Só que ele foi. Trouxeram a versão pro console, mas ele é mobile. Pelas coreanas, ele já expôs a vida, que é isso. Isso aí é um jogo de tiro, né? Onde o cara bate e dá mais dano. Padrão. Nada de novo. Valeu pelos 2 meses de Prime, Emerson. Tamo junto. Obrigado, irmão. Eu sou DM, posso banir até os subs. É isso, uma espécie rara aqui parada. Comecei a ver match. Não sei. Te conhece esse anime? Conheço, pô, já assisti todas as temporadas. Espero lançar mais, né? Em 2050 lança. Gordola, mano. Gordola muito engraçada, velho.
É sério, mano. Caraca, mano, que queda de FPS fodida, mano. Meu Deus, olha isso, velho. Tô jogando a 10 de FPS, mano. Que porra é essa, velho? Logo de. Ai, mano, meu Deus do céu, velho. Esse bagulho dura pra caralho, velho. Porra, é essa, mano? Meu Deus do céu, mano. Ele tá fazendo bug de seringa, é isso mesmo? Meu Deus, mano, você é doente, tá correto. É muito doente, mano. Meu papo mesmo. É, ele tá fazendo bug de seringa, mano. Ele comprou umas 50. Meu Deus, retardado, velho. Não vou gastar meu dinheiro com COD esse ano, não, tô louco. Não vou jogar mais. Adivinha o BO6, BO10, BO20. Nada me surpreende mais, velho. Isso, parabéns, Edpar. Jogou muito. Ótima gameplay, meu querido. Tá, vou perguntar no site de reclamações. Que difícil. Esperando os anos que ele responde. Ou nunca, né? Responderão. Eu repito pelo nunca, mano.
reciclagem, mano. Hoje em dia o Warzone tá sendo pura reciclagem, tá ligado? Se for parar pra ver... Não tem nada de especial em si no Warzone hoje, tá ligado? Meu Deus, eu tomei TP, mano. Eu tomei TP, velho. Eu ia matar o cara de escudo, eu tomei TP, mano. Eu nem falo mais nada, né, velho? Olha, parabéns, Ed Power. Isso aí, dá TP em mim, ó. O cara de escudo vem aqui e mata nós dois agora. Ele precisa se esforçar aqui, meu Jesus, mano. Aí, ó. Pega seu espaço que é melhor, amigão. Que na SMG, na arma, você não troca não, mano. Pra você pegar seu espaço mesmo. Quem sabe com ela você ganha a trocação minha. Horroroso. Meu Deus, que banda de ruim, mano. Credo, velho. Que nojo de assistir esses caras jogar, velho. No papo. Mas é muito ruim, mano. Oxi! Pelo amor de Deus, irmão.
Meu Deus do céu, mano. Que porra é essa, velho? Na minha tela, mano. Never made eye contact, they be tell me what is that. Did you ever knew that I was always there behind your back? Love takes time, girl, I never want.